pela vontade de agir, pelo sentido de pertença e pelo espírito de grupo. O programa Parte Nós Ambiente 2015 deixa a sua marca. Com o apoio da Fundação EDP, colaboradores, voluntários e entidades parceiras uniram-se para cuidar das praias e florestas. O objetivo é chamar a atenção para a importância de proteger a biodiversidade através do controle das espécies invasoras e limpeza do areal das praias. É fundamental porque estamos francamente a mudar qualquer coisa e a mudar qualquer coisa orientados. Muitas vezes as pessoas têm vontade de fazer voluntariado, de transformar o mundo à sua volta, de poder ajudar, mas não sabem como nem sabem o quê. E nestas ações do Parte de Nós, nós promovemos isso não só para o Universo EDP, mas como para parceiros. Em 2015 estiveram envolvidos mais de 1.300 voluntários com o apoio de 27 parceiros nas 12 ações desenvolvidas de norte a sul do país. O Guincho foi uma das 7 praias que contou com a boa energia dos voluntários e parceiros da EDP. A Faculdade Sénior de Mira Sintra deu uma ajuda e mostrou que o ambiente e a saúde estão juntos na promoção do bem-estar. Conseguimos associar a esta ação a ginástica, que tinha pilates e cardio, uma forma de motivar e também de promover o bem-estar, que tem benefícios para o bem-estar e saúde, associar à ação ambiente, bem-estar, saúde. E foi possível concretizá-la porque houve uma união de interesses e vontades de forma a concretizar um projeto maior. Sou fã do ambiente e, por acaso, moro aqui na zona, bem pertinho. Portanto, é uma coisa que me é muito, muito, muito próxima. Aliás, isto é a segunda vez que fazemos. Eu aproveito, o meu filho que anda para aí, algures, está para ali, e ajuda-me. E, aliás, até só aconteceu uma coisa engraçada, que agora cada vez que vimos passear ao Guincho, aproveitamos e damos uma mãozinha a fazer aquilo que estamos a fazer agora. Faz-me confusão quando estou a usar uma praia que a praia esteja cheia de lixo. E, portanto, como eu não consigo mudar as pessoas, e se nós queremos que o mundo mude, temos que ser nós também a dar o nosso contributo e essa mudança tem que começar em nós. E nas florestas nacionais onde se respira vida, o objetivo foi preservar os ecossistemas através da remoção de acácias e mimosas, entre outras espécies invasoras, que impedem o desenvolvimento das espécies nativas do nosso território. Os empregados da EDP que aqui estão, com as suas famílias, conseguem relacionar-se em ambiente não laboral, portanto um ambiente descontraído. Desenvolvem laços de coletivos também mais fortes, que depois beneficiam o ambiente que nós queremos ter na empresa, que é um ambiente de equipa, um espírito solidário, um espírito de remarmos todos na mesma direção. É promover a biodiversidade, é participar, é ter contacto com a natureza, é conhecer mais pessoas. Acho que é bom, que é o ar livre, é um dia bem passado. Sinto que estamos a fazer, a praticar o bem, mas sinto que realmente estamos a fazer o que é necessário, porque em relação a estas plantas invasoras, se não for feito nada, realmente isto pode ser um problema. Já não é a primeira vez, eu próprio, como chefe de escoteiros, também estou muito ligado a estas atividades do ambiente e, de facto, é sempre com prazer que me associo a estes eventos. É uma equipa fantástica, conheci pessoas, novas pessoas, Lisboa e do Porto, a qual me associei logo, gostei muito, foi desafiante. E estou a gostar muito desta participação e as pessoas aderiram com alguma facilidade ao apoio a este projeto. Estas ações, estas empresas, além de nos ajudarem com a divulgação e a disseminação, a tal disseminação que é extremamente importante para chegar a todas as pessoas e a todas as cidades de Portugal, é importante pela mão de obra que de certa forma nos está a ajudar a contribuir, que está a contribuir para a erradicação e o controle destas infestantes. Com a boa vontade das empresas, nomeadamente da EDP, que é muito agradecemos mais uma vez a vossa colaboração, fizemos mais um excelente trabalho hoje. Essas coisas que andam muito trabalho também sabem muito bem. Quando no decorrer e depois no final, nós sentimos um grande cansaço, mas uma grande satisfação interior por termos feito o nosso trabalho com qualidade. Em 2015, o ambiente volta a ser uma preocupação global,
o programa Parte Nós Ambiente estendeu-se a outras geografias, onde a EDP está presente, adaptado à realidade local. No Brasil, as praias, cartão de visita do país, ficaram mais limpas com a ajuda destes voluntários. Viemos uma praia, vamos deixar essa praia um pouco mais bonita, mais saudável, retirar os resíduos que estão aqui, não deveriam estar. Hoje nós focamos nos resíduos, micro-resíduos, bituca de cigarro, tampinha plástica, lacre de refrigerante e tudo aquilo que está no lugar errado. Né? O Parte de Nós Ambiente quer dizer isso, exatamente isso. O ambiente é aquele onde você vive, onde você tem que manter saudável, com cuidado, limpo, de tal forma que você e qualquer outro usufrua. Foi um desafio grande e é algo pelo qual a EDP tem que se orgulhar e que tem que dar valor pelas pessoas que têm e pelo envolvimento que elas têm, que ainda por cima é um bocadinho por todo lado, não é só cá em Portugal, mas também espalhado pelos outros países onde estamos. E por isso um bocadinho por todo o mundo, a EDP, há pessoas que arregaçam as mangas em prol desta causa que é comum. Em 2015, a campanha Parte Nós Ambiente superou as expectativas e o feedback dos voluntários traduz o sucesso desta iniciativa. A campanha reforçou ainda o espírito de equipa, a partilha, a boa organização, o convívio e o contacto com a natureza. Um balanço positivo com impacto visível nas praias e florestas nacionais. 98 mil metros quadrados de área intervencionada, 77 mil quilos de espécies invasoras removidas, num total de 7.902 horas em prol do voluntariado. O desafio da preservação ambiental é constante e cabe a cada um de nós dar o seu contributo e, mais uma vez, a boa energia do Grupo EDP fez a diferença. Isso traz-nos muito boa energia, sentimos que realmente ajudamos a empresa a crescer, a termos uma empresa mais humana, mais sustentável e mais envolvida com a sociedade. Nós somos uma empresa com uma cultura de transformação. Somos uma empresa que na nossa gênese tem a inovação, de facto, mas também a capilaridade de estar junto da vida das pessoas no dia-a-dia. E, portanto, é da nossa responsabilidade, é do nosso ADN fazer crescer o Parte Nós Ambiente. E eu conto convosco.